fast. Just... Yeah. It's like that. I'm not hot. Aí encostar mesmo. Ontem, William, eu bato por ser já beijinho, Beto.
di solo africano, pai, sono buono, sono vero. Anche a guardare la camera, veja ali. Quando tiver na minha casa, é melhor fazer a cara bonita. Ainda duvida? Diz alguma coisa, então, para ver se não, as câmeras não visitam. Epa, epa. Lá em casa querem te ver. A Glote está aparecendo. Vamos ver a Glote. Diz qualquer coisa, Jandira. Consegui. Bom, então, pronto, as câmeras podem falar. Oi! Para frente, pá. Neste momento, qual é o segredo para tanto sucesso a nível escolar? O segredo é muita dedicação, solidariedade acima de tudo e o resto é conversa. Conselho para os outros colegas que não têm sucesso na escola? Sigam o Brown. O Brown é um menino muito estudioso. Por que não o Mauro? Eu segui as minhas pegadas. Eu sou um gajo que gosto de falar, né? Gosto de cair na noite com o gesso, com a extensão. E se vocês me seguirem, vão se perder. Muito obrigado, muito obrigado. Fofinho. Tem namorado? Ah, tem sim. Ainda não tem. Estás namorado de quê? Para pesquisar uma canuca aí no primeiro ano. Ai, e aqui na decimana, esse ano, não tem nenhuma. Estão vendo, as galeras que estão a bater agora. Não tem nenhuma que chama atenção aqui? Ainda não. E ali já tem uma escolhida, uma lá na. Tem uma, só que o compadre está lá. Malu. Malu. Da fome. Para te ver um bocado, deixa eu ver coisa. As câmeras estão para ti. Nilda, diz alguma coisa. Nilda, diz alguma coisa. Ai. Yane, fala alguma coisa. Qualquer coisa, você que sabe. Inventa. Hã? Ela não quer filmar. Otília, diz alguma coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Joaquina. Joaquina, diz alguma coisa. Para as câmeras registrarem. Oi?
Ah, tá tudo bem. Sofia, diz alguma coisa. Diz alguma coisa. Luzia, diz alguma coisa. Eu te amo, gente. Pelo menos disse alguma coisa. Sim, Braulio. Ah, de longe. Boto Ferreira. Diz alguma coisa. Já disse alguma coisa. Diz alguma coisa, Thierry. What about? What is this? Você pensa que eu atrasei? Eu fui buscar a 115 porque vocês estavam vendo o pai em inglês aqui. E Pedro? Diz alguma coisa, as máquinas resistam. O que fazes? Gabriel, diz alguma coisa. Já disse alguma coisa. Mariane, diz alguma coisa. Coisa. Celestino, diz algo. Gabriel Zeca, diz alguma coisa. As câmeras resistam. Mais alguém? Gelson, diz alguma coisa, as máquinas resistam. Separação? Por quê? Francelino, diz alguma coisa sobre o futebol de novo? Mano Kawana. Mano Kawana, diz alguma coisa. Oscar, diz alguma coisa. Sobre o jogo de novo. Oi? Abraão. Lucina, diz alguma coisa. Silêncio. Você não vai ouvir. Leonildo, diz alguma coisa. Hã? Mano André, diz alguma coisa. Diz alguma coisa, João. O parceiro. Diz algo. Nada? Mano Adoro, diz alguma coisa. Nosso bebê tá bom? Oi? Fala então. Pronto, vamos passar. Mano Jerônimo, diz alguma coisa. Aí só disse que não quer falar, não pode entrevistar, sem a organização dela. Casimiro. Tudo é ordem? E Braulio? Tá tudo em ordem. Mas Adilson. Está a começar o telejornal. Boa noite. Olha, essa filha morreu, mas a culpa é lá. Deixa ver os meus papéis. Esse telejornal foi mal preparado. Amanda, diz alguma coisa. Mulher. Chamou irmão Pedrinho. Oi? Chamou irmão Pedrinho. É muito goleiro a matemática. A fome é muito. Hamilton. Fala alguma coisa, Hamilton. Fala. O ano letivo, como é que está a correr? Oi? O nosso querido poeta. Diz alguma coisa? Hã? Senhor delegado, diz alguma coisa. As câmeras resistem. Começa agora a me chamar. Estou aqui a fazer o bicho. Hã? Estou aqui a fazer o bicho na preparação. Thank you.
como é que está essa? Pô, já está tudo assim. Tá pegando grande. Se não coi, já tem que pegar mesmo bola. Isso tudo. Nossa, outro não pode mais fazer nada com os verminhos. Eu sou um menino, não é motivo para reclamação. Eu? Não, é motivo. Está tudo bem. Ou foi o primeiro, preto? Tá bom. Deixa na gala, deixa na gala. Bota, a gente tá fazendo educação. Tá muito concentrado. O bota. Esqueceste que tem rede aí? Capaz de ser fecha, aliás, tá falando fecha. Louvando. Vamos lá. Isso é bola, cara. Bola. Abelardo. Abranhão. Não é assim. Eu gravei também esse lado. Não, mano, tá bonito. Eu vi, eu não sei o que. Ei,
Justo naquela hora na sala estava a gravar. Estou. Já também grava. Diga. Já gravando. Eu não vou fazer nada. Fala qualquer coisa. Preto e branco por quê? Não, depois eu aprendo também uma coisa. Aí é? Ela pode ter água. Ela é boa, bem, disse a professora que quer beber água. Também deve ser fixe. Ela é amiga da professora. Ai. Ah, essa colega me ajuda a fazer pecado. Ajuda com o mundo. Só a posição dela, já tem estatuto. É comandoto. Toma. Ele? Ai, Deus. Já tem um baixo. Já. Tá na fita. Deixa eu te filmar, ok? Manda nego. Deixa eu te filmar. Deixa eu começar já, não quer dar acabar. Tá casado. Baixa aí, Che, tipo, tão, tipo, tem conflitos.
Che, tá se bater. Ele que pediu? Ele pediu para você aquele mais escola. Yeah. Ele depois vai meter isso numa cacete. Como é que você vai fazer uma filmagem incompleta? Tem que filmar a paisagem. Assim. Consegues puxar mais? Isso não puxa. Puxa. Olha, tira essa menina aí, filma essa menina aí. Qual? Essa, o filho. Ele... Agora vamos dentro. Não.
Ai, é maior. Ai, ai, ai. My God, my God. Essa parte aí, depois se encosta mais. Eu vou... Mauro, o Jetson já sabe tudo. Onde ele tá do ouvido, ele já sabe tudo, meu Wii. Tá meio complicado, né? Calma aí. O Jetson já sabe tudo. HCM. Qual é? HCM. HCM. Mas o Jetson. Chamou.
qualquer coisa. Diz qualquer coisa. Tanto faz. Se quiseres, arranja uma cassete, eu te faço. Assim vai ser por algum motivo, você encheu, você não tem como assumir, você não tem como. Mas você vai deixar, mas você não tem como deixar alguém que vai. Então faz sexo com alguém. Acontece. Ah, acontece o quê? Acontece quem te matou? Você matou com isso. Que você não tem camiseta, camiseta também encheu. Essas pulas são assim, foge a responsabilidade. Você furou a pimenta. Você se consegue me ver? Aqui, monta aqui. A rapazinha, muito aparente. Vamos, vamos, vamos.
Quanto você passou? É que aparente. Joga só aí. E aquele riso que não sai nada. Por favor, quando é que chegaste lá? Onde? O que é que mais te impressionou quando chegaste lá? Daqui. Hã? Emília. Liga. O que é que mais te impressionou quando chegaste no Amo? Viste a tua mamãe, está mais bonita, né? Sei, sempre foi bonita. Anilda, já vi, você afinal é bonita, é? Fala qualquer coisa, Anilda. Acerca da tua fome. És muito bonita. Não, esse não mudança. Olha, não está visto mais. Você é boiado. Ah. Olha só, eu não tenho mesmo. Sabe que eu não estava a filmar? Quando eu chamo a filmagem, tira essa mão. Só vais trazer boa máquina, daí vou tirar, vai ficar no ar. Aí sim, vem uma máquina verdadeira. Não, eu não amo, eu não tenho poder de trabalhar em Londres. Eu sei que ele é de si com respeito, está vendo ali. Olha, na minha província, não se anda. Ei, é tua irmã. Michele. Já, mete a irmã. Calma, não te firme. Rocha. Thank you.